A escassez não é só falta de dinheiro, ela é uma sensação interna de não ter o suficiente. Pode ser falta de tempo, de amor, de oportunidades, de reconhecimento ou até de descanso. Quando vivemos com essa sensação, o corpo entra em alerta, a mente fecha e o coração se contrai. Assim, mesmo quando as coisas boas chegam, a gente não consegue receber plenamente. Existem vários tipos de escassez. Tem a escassez emocional, quando acreditamos que não merecemos ser amados ou valorizados. Isso faz com que a pessoa aceite migalhas, se acomode em relações ou se compare o tempo todo. Tem a escassez mental quando alguém pensa: eu nunca vou conseguir. Isso é difícil demais. Não é para mim. Essa crença cria limites invisíveis que impedem o progresso. E tem a escassez material, que é o reflexo das outras duas. Ela aparece nas finanças, no medo de gastar, no apego a cada moeda e na dificuldade de atrair dinheiro com leveza. A escassez é uma energia aprendida. Às vezes, vem da infância, quando a gente via nossos pais preocupados com contas, repetindo frases como dinheiro não dá em árvore ou é preciso sofrer para vencer. Outras vezes, vem de memórias antigas, familiares, ancestrais, vozes que ainda ecoam dentro de nós dizendo: não é seguro ter muito. Quem tem dinheiro perde amigos. Não dá para confiar. O Ho'oponopono limpa essas memórias. Ele dissolve o medo e cria espaço para a abundância natural voltar a fluir. Porque a abundância já é nossa, só está coberta por camadas de crenças, dores e memórias repetidas. E quando a gente começa a dizer as 4 frases, algo muda lá dentro. A energia do amor se move, o coração se abre e o que antes era escassez começa a se transformar em confiança, merecimento e paz. Agora, vamos limpar tudo isso com muito amor. Feche os olhos, respire fundo e sinta que cada palavra é uma chave que abre as portas da prosperidade, da paz e da segurança interior. A cada repetição, imagine que você está limpando memórias antigas de falta, de medo e de culpa. Você pode direcionar para tudo o que sentir: dinheiro, tempo, amor, oportunidades, autoestima. Sinto muito pelas memórias de escassez que ainda moram em mim. Me perdoa por ter acreditado que eu não era capaz ou merecedora, merecedor. Eu te amo, parte de mim que se sentiu pequena ou pequeno
com medo de faltar. Sou grato por poder limpar, curar e recomeçar. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa,
eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato.
sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo,
sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito,
me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato. Sinto muito, me perdoa, eu te amo, sou grata, sou grato.